está a celebração do 4 de julho, espetaculares fogos de artifício na frente do oceano desde uma cidade pequena. Ai, o carro aqui está se mexendo. Meu Deus. Vamos ver aqui. Smithville, Jersey City, em State Farm, East Rutherford, em Ridgewood também. Celebração também em North Branch. Em Bridgewater, East Brunswick, também celebração. Em Summit, em Long Branch, vai ter palhaços, carnaval, artesanato, artes. Personagens fantasiados favoritos das crianças. Começam às 9 horas os fogos lá. Começa a anoitecer. Também aqui em Jackson's, a escapada da praia de verão favorita. Atlantic City. Wildwoods também. Cape May, no praia de Cape May. Sem falar outras cidades que já tiveram os fogos, né? Fizeram ontem, sábado, sei lá, desde sexta-feira são só conflitos. Consulta no Google aqui, ó. As fotos dos fogos. Cidade de Nova York também, Boston. Enfim, vários lugares, celebração.